Ugh!
sim. Arranjei novos itens para você, Sr. Winters. Sua mulher. Comprarei em nome da nossa relação. Mal posso esperar para ver os frutos de sua exploração.
Quer que eu escolha por você? Estou com novos artigos. Obrigado pela sua compra. Entendo seu interesse nesse artigo. Sentir fome é estar vivo. Ah. Estou pensando que estou comprando essas coisas. É tudo um... Avise-me se encontrar alguma coisa de valor. Se for só olhar, pode ficar à vontade. Comida é vida. Um momento, por favor. Volte sempre. Thank you.
Merda. Melhor ir atrás do Duke. Como foi? Descobriu alguma coisa? Achei isso. Agora me fala como reverter essa situação. Relaxe. Você terá que usar a chave e juntar todos os frascos da sua pequena Rose. E o resto dos frascos? São 4 no total. Você tem 1 e os outros lordes estão com o resto. Lordes? A mãe Miranda é a líder fria e calculista do vilarejo. Abaixo dela, há 4 lordes. A primeira você já conheceu, Lady Dimitrescu. A segunda vive em um vale enevoado, a dona Beneviento, que confecciona bonecos. Nenhum dos amiguinhos jamais voltou daquele casarão velho e embolorado. O terceiro é o Moreau, uma criatura deformada que vive no reservatório passando os moinhos. Dizem que ele não é o único monstro que habita aquelas águas. O quarto e mais perigoso é o Heisenberg. Ele trabalha na fábrica perto do vilarejo. E o projeto? Digamos que certas partes da imaginação humana é melhor nem chegar perto. Se quer mesmo salvar sua filha, primeiro terá que juntar os 4 frascos. Vou lhe fazer um favorzinho. Marquei o paradeiro dos lordes no seu mapa. Ainda há alguns tesouros pelo vilarejo. Creio que cada um se revelará muito útil a você.
Por que está me ajudando? Ora, é parte do nosso atendimento de primeira categoria. Por favor, volte sempre.
vida. O quê? Ethan, vem comigo. Tenho uma coisa pra te contar. Mia? O que tá acontecendo? Ethan, você tem que dar um jeito nela. Que merda é essa? Todos me abandonam. Até a Rose. Não quero ficar só. Não pode ser real. Estou enlouquecendo?